Visitamos o restaurante mais alto de Paris e vamos contar tudo da nossa experiência para vocês. Esse é o Ciel de Paris, sim, o céu de Paris, com essa vista incrível da Cidade Luz. E esse lindo restaurante fica no 56º andar da Torre Montparnasse. As nossas entradas foram sopa de lagosta e foie gras e estavam bem gostosos. De prato principal, escolhemos um peixe e uma carne de vitela, que também estavam bem saborosos. E as sobremesas, uma pavlova de chocolate e bolinho de pistache com framboesa. Confessamos que não gostamos muito das sobremesas, não. E aqui há duas opções de menu, um de 78 euros e o outro de 140 euros. E o que os diferenciam são as opções de pratos e a vista. Você ficará mais pertinho do vidro se pegar o menu de 140 euros. Nosso jantar custou 205 euros o total com dois drinks. A experiência aqui é muito incrível e vale a pena você vir uma vez e curtir um jantar romântico com essa vista de tirar o fôlego. Então já marque aqui quem terá essa experiência incrível com você em Paris.